Vamos lá, hein, galerinha. Começar mais um vídeo aqui. A gente vai falar com a Sava. Ela fala que ela conta histórias, né? A gente vai perguntar para ela sobre as histórias, né? Falando em boa conversa, me conte algo sobre uma, né? Sei lá, alguma coisa assim. Então tem duas. Uma do gênio. Essa do gênio a gente vai fazer outro dia. Mas lembre-se sobre o gênio. Porque quando você pescar como que é o nome? Uma lâmpada mágica no mar ali, né? No oásis. Aí você volta a falar com ela. Aí ela te conta a história do gênio. Então a gente vai ignorar essa e a gente vai perguntar sobre os Van Kraken. Tá, ela conta a historiazinha dela, né? Isso aí vocês pausam o vídeo pra ver. Fala se é o Shire, beleza. Me fale sobre o gênio. Eu não quero sobre o gênio, ok? Obrigado. Deixa eu ir embora. Beleza. Ativamos a quest. Perto level. Covil do Kraken. É uma quest de level 250. Ela pede pra gente encontrar 5 fragmentos de papel na área de Krautab, que é onde aqui a gente está, né? A gente está na cidade de Krautab. Comece a buscar dentro da taverna. Tipo, ele fala, aqui já fala, né, que existe alguns pedaços já na própria caverna, na própria próprio bar aqui, né? Própria taverna dela. A recompensa dá 3,5 kk, né? 3 kk e 500 de exp, 200 kk de gold, uma bolsa de fragmento circular nível 3 e um pó mítico nível 8, né? Muito alto, nível 8. Mute. Alguém quer comprar? Quê? Vai que alguém tá vendo o vídeo aí, a live, alguém quer comprar esse pó? Podemos negociar, hein? Nível 8, Virgem Maria, vai demorar pra mim criar essa arma do 400. Então vamos lá. Esses papéis eu já vou mostrar a localização deles. Primeiro já tá bem na nossa frente, né? Na real fica essa cadeira aqui, né? Vou repular pra poder pegar aqui. Então a gente temos um de... Não dá pra clicar pra ler, né? Porque às vezes tem algum... Eu sempre recomendo... Quando vocês pegarem algum, qualquer escrita, tá, galera? Qualquer escrita que vocês pegarem, sempre verifica para ver se não tem nenhuma fala, né? Porque às vezes tem algumas escritas que tem fala, beleza? Outra coisa também que eu recomendo levar já: tocha, pederneira, faérico, gazua, pé de cabra e balde. Esses recursos você vai utilizar na quest, tá bom, galera? Segundo, fica aqui, ó, onde tem mais uns três papelzinhos, tá vendo, ó? Tem um item embaixo, né? Um savagão que jogou um item aqui, as garrafas quebradas. Então não dá pra clicar. O terceiro, a gente vai lá buscar agora. Fica ali na esquerdinha. Vamos lá. Vamos por aqui mesmo pelas baratas. Ixi, eu tô sem debuff aqui, ó. Sobe aqui. Vai pra baixo. Quero ficar preso com esses bichos, não. Vai pra baixo. Vou perder essas escadas aqui, ó. Desce essas escadas. Desce novamente. Deixa eu vir pra direita. Na real, vamos buscar o daqui da esquerda primeiro. É melhor. E depois a gente tem que voltar mesmo. Eu passo por aqui. Vamos ver até o final, até o finalzinho aqui, ó. Aqui, ó, existe um rapel. Então você vai utilizar rapel aqui. Exatamente aqui. A gente vai bater pá nesse montinho de areia. Pegamos o terceiro papel. Agora a gente retorna. No mesmo lugar ali onde a gente tinha umas escadarias, a gente vai ter que ir para a escada direita. Pra cá. Esse aqui. Vai subir à direita. Descer. Vamos pro norte. Desce norte. Sobe norte de novo. Desce norte, esquerda. Agora a gente vai pra esquerda. Vai indo pra até o final ali. Esse aqui.
E aqui, galera, tem mais dois papéis. Um fica uma pra cá. Ó, lembre-se dessas asas aqui, que é uma outra quest, tá, galera? É a asa do avião. Tem missão que vocês vão ter que vir pra cá. Então, um papel tá aqui, ó. Quarto papel. E o quinto papel fica lá no final dessa área aqui, ó. Aqui, ó. O quinto papel fica aqui, ó. Pronto. Pegamos os cinco papéis. Vamos retornar para NPC. Bom, galerinha, chegamos aqui no NPC. Sobre o que ela havia me pedido, né? Vamos abrir o Ctrl Q novamente aqui. Uma quest de level 250, cubo do Kraken. Ela pede os papeizinhos. Sobre o que você me pediu. O mapa aponta para uma ruína próxima do litoral. Tá, beleza. Ctrl Q. Cubo do Kraken. Agora ela fala aqui, ó. Descubra sete planos dos Van Kraken na base subterrânea deles. Então agora a gente vai precisar. Das ferramentas que vai ser pé de cabra para abrir as portas, Gazua para abrir os barris, Faérico você vai utilizar para fazer uma parte da quest, a pederneira e a tocha também, e o balde também vai ser tudo para fazer uma parte da quest, beleza? Não leva as ferramentas essenciais, mas esses materiais. Então, agora a gente vai lá na parte de Dasvanpur. Das Vancor, né? Então, bora lá. Bom, galera, aqui chegamos na ruína, exatamente ao lado de das Vancor, beleza? E aqui é onde a gente vai ter que vir, ok? A gente vai ter que entrar nesse local e encontrar os papéis. Eu vou em ordem aqui, que se não me engano, eu marquei no mapa pra facilitar a vida, né? Eu não sei se eu vou bater, né? Porque. Deixa eu vir pra cá. Buraco fica onde? Fica aqui, né? Aqui, ó, bem na frente. Beleza. Não tô com sete errado também, né? Depois não quer apanhar. Bom, a gente vai descer aqui, bem aqui na esquerda já, ó, vai ter uma opa pra gente pegar um papel. Eu vou ir matando, galera, porque eu preciso fechar bestiário, tá ligado? Então no vídeo eu vou cortar. O que tá acontecendo? O problema é esse arqueiro aqui, velho. Mata 10 minutos esse arqueiro é sacanagem, tá ligado? Galera, agora a gente vai voltar e esquecer uma direitinha ali, ó. Entrar nessa daqui, ó.
quarta pergaminho que eu ia pegar e não peguei porque a gazoa quebrou. E eu não prestei atenção. Então vamos voltar aqui em cima. Pronto. Quest de missão atualizada. Pegamos os sete papéis. Ao completar os sete papéis, vai aparecer a próxima mensagem. Descubra como desvendar os planos em branco. A gente precisa desvendar esses planos em branco. Não tem como, né? Tem como você fazer a mira. E eu vou mostrar para vocês. Agora a gente vai descer lá embaixo e vamos encontrar um papagaio. Não sei se vocês prestaram atenção, mas existe um papagaio lá embaixo. Agora a gente vai descer tudo. Desce novamente. E aqui eu tava papagaio. O papagaio ali, ó. Bom, vou falar com ele. Não quero falar com você. Vai embora. Beleza, não quer falar comigo. Vagabundo! Fazer ele falar com a gente. A gente vai ter que vir ali, ó. Naquela local ali, ó. Então vem aqui pra esquerda, pra escada do meio. Vem aqui. Pegar um abacaxi, uma banana e uma maçã. A água não precisa, mas você vai ter que pegar o balde de óleo também, tá? Por isso que você tem que trazer um balde. Volta aqui no papagaio. A gente vai pegar, colocar um abacaxi no altar, falar com ele. Próxima mensagem, a gente vai jogar uma banana, falar com ele. Aí ele fala aqui, ó, tá vendo, ó? Óleo tocha. E a última maçã e falar com ele. Pronto. Agora ele pegou, né? E falou com a gente sobre o que a gente tem que utilizar, né? Deixa eu vir aqui para esquerda, para ver se já tá a instância. Tá. Então vamos lá, ó. Ctrl C na rede de servidor. Ele falou pra gente aqui, ó. Vai embora quando a gente jogou o abacaxi. Ele falou círculo no chão faérico. Ah, tipo, ao ver um círculo no chão, utilizar um faérico. Braseiro vazio, óleo e tocha. Então a gente tem que tacar fogo, né? Vai achar um braseiro vazio. Vai ter que colocar o óleo que a gente vai pegar ali e usar a tocha, né? E a gente precisa da pederneira para tacar fogo na tocha. Planos contra fogo. Então a gente tem que utilizar esses planos branco em cima do fogo para poder aparecer a tinta, né? Tinta invisível. Só os inteligentes podem ler, entendeu? Então vou colocar tudo isso. Faérico. Brasileiro. Vai pegar o balde com óleo. Você despejou um óleo no braseiro. A gente já despejou. A gente vai utilizar a tocha e vamos acender o braseiro. E agora a gente vai utilizar os planos no braseiro e desvendar os planos. Agora a gente tem os planos em mãos. E aqui ele fala, né, sobre invasão e tudo mais, como fazer para poder acessar o local dos Van Crack, né? Então, pausa aí o vídeo, que se quiserem ver certinho. E bora continuar. Após ter feito isso, a gente vai vir aqui para baixo. E aqui, ó, exatamente nesse ponto aqui onde eu tô em pé, vai ter uma chave. Você vai ter que coletar. Só clicar no chão com o botão direito e você pega a chave. Agora a gente vai sair desse lugar mais rápido possível. Muito bicho, muito bicho. Vamos fazer essa quest em galera, porque vocês matam tudo aí. A gente tá solo, a gente vai na correria. A gente vai embora. Eita, ficou preso. Normal, normal. Do resto. Agora aqui, galera. A gente tá com uma porta trancada, né? Melhor avisar o Sultão. De das Mampuras antes de entrar, beleza? Então, bora entrar lá. Bora falar lá com ele. Então,
Avisei o sultão de Dasmancor Zarik Zambak sobre os planos da invasão de Bangkok. Zarik. Ah, você não tem ideia, acabei de descobrir planos de invasão de Bangkok, hein? Preparando para invadir Dasmanpur. Surpreende aqui no deserto, estamos cidades. Seus Vancaques sofreram. Temos um trato. Pode deixar comigo. Beleza. Agora a gente tem acesso ao Covil dos Vancrack. Dá pra fazer sozinho? Complicado. A gente vai tentar fazer no vídeo, mas é recomendado que você tenha uma galera pra ir. Acredito que dê pra fazer com mais pessoas. Porque lá em cima tem um boss, é muito doideira, tá ligado? A gente tem que matar 300 Van Krakens no covil deles e é bicho que só peste. Tá maluco. E ali naquela chavinha. Qual a classe do seu personagem? Cavaleiro. Tá trancada. Aqui. Sim, tô descendo. Cada andar tem que matar tudo. Por quê? Porque as portas lá embaixo estão travadas. Entendeu? Aí a hora que fechar aqui, ó, sobe aqui. Aí aqui tem um puzzle, tá vendo? Ó? Barril, aí puxa a alavanca. Iniciou, as portas foram abertas. Entendeu? Aí a mesma coisa do outro lado lá. Tem que fazer a mesma coisa. Tem que entrar lá. Um por um. Entrar. E fazer o puzzle. Não tá lá em cima. Aqui, ó. Você foi lá pra baixo? A gente tava fazendo a torre. Só vem aqui no meio. Peraí, tá dividindo? Tá, né? Por esquerda. Daqui! É, pô. A gente já pegou, pô. Trouxe. Aí, algumas portas destrancadas. Vou puxar tudo aqui, gordão, hein? Gordão, vem tudo. Tem dois magos que taca fogo em tudo. Você sabe a mecânica do boss lá em cima, né? Tem uma sala que a gente vai. Ó, bate gazu aqui na. Aqui, ó, no baúzinho que tem aqui. Pega uma chave. Espera que eu abri.
Isso, agora sim a chave. Eu tentei fazer esse boss solo, mas tinha travado. Mas a gente viu ali que tá com a porta bugada. E abre. Aqui. Agora a gente vai ter que... aqui é depois, hein, em cima. Aqui é depois, né? Vou abrir agora. Tá. Mas será que se ficar muito longe não vai contar pra você? Saca? Conta mesmo? Tá, então menos mal. Vamos lá, vamos lá. Vem cá, volta aqui, calma. É bom que o coisa faz, porque se alguém chamar ele pra ajudar, ele também vai saber. Vem cá, ó. Ele vai saber porra nenhuma, tá ligado? A gente tá se iludindo que ele vai saber, entendeu? A minha ilusão. O cara não anda nem com ferramenta, tamo fudido. Ó, vem pra esquerda aqui, ó. Entendeu? Ó, puto que eu tô falando, ó. Você vem aqui, ó. Sobe aqui essa escada aqui, ó. E aqui. Abra essa porta. E nessa porta você mata tudo e pega esses dois barril. Pode arrastar os dois. Arrasta os dois. Um pra cada lado. Pronto, puxou a alavanca dos dois. Agora volta pro NPC lá. Volta lá e vai abrir aquela porta. Corre lá que tem a porta pra ser aberta. Eu vou indo lá, você vai abrir a. Vai matar aí, eu vou. Já vou voltando lá. Pra travar a porta. Ele vai abrir, vai roletar o bagulho aí. Pronto. Agora a porta não fecha mais. Agora, só vou. Que parte você tá? Tá nessa parte aqui que você tá presa? Você já deu a volta aqui? Tá, mas aqui você já veio pra cá? Você já veio nesse peão onde tem um piano? Tá, tem uma tocha ali. Clica na tocha, acende ela. Aí você abre a porta. Consegue sim, só não tem pederneira? Tocha de pederneira? Aí você acende ela. Oxi. Aí viu? Não andou com tocha? Dá nisso. Viu? Vou usar a pederneira na tocha. Tem que andar em diagonal, tem que abrir aqui, ó. Tá bugada a porta. Tem que ser em diagonal. Por baixo ali, mano. Fazer tudo. Vem aqui. É, tá bem embaixo. Aqui daí a volta por cima, vem cá. Ele vai puxar uma porta e tem que abrir outra. Então puxar uma porta e tem que abrir outra. E matar outro bicho dentro. Ô Kaz, essa porta, essa daí tá bugada, tá ligado? Tá vendo que ela tem que abrir em diagonal, ó. Abrir em diagonal. Pra poder entrar, entendeu? Abrir a porta aí. Porque ela avança. Não consegue acender a tocha? Você acende a sua tocha e com a tua tocha você acende o... Dá uma olhada, tem um pixel certo. É tipo em cima da tocha, não na tocha exatamente. É em cima, tipo na parede, não na tocha, entendeu? Não, tem que estar em diagonal, ó. Se você falasse, tô no piano, eu já se falava assim que fazer, pô. Abençoaria o... Tá clever aí, Cades. Oh, tá bom. Aí tem que pegar a tocha. E a bomba. E explode a bomba aí. Vai, não veio. Morre não, pô. É só fazer devagar, tá ligado? Precisa de... Tem uma sala, o Megarões. Acima de onde você tá aí, tem uma sala. No segundo andar dela, toma cuidado, onde tem uma porta ali. É, tem muito bicho.
muito bem. É que você tá level 500, né? Mas mesmo assim, tem muito gordão, tá ligado? Ele spama, você tá ligado, né? Que um do gordão daqui dá dano pra caralho, né? Aí aqui tem que clicar aqui. E aí aqui na tocha, ó. Pega a tocha. Acende na pederneira e clica na parede aqui, ó. Na frente dela aqui, ó. Onde eu tô, tá ligado? Vou usar a tocha aqui. Aí ela abre, ó. Clicou no piano. Aí tem que clicar até fazer o clack, clack, clack. Fica clicando. Aí, ó, tá vendo? Abriu. Aí aqui usa pé de cabra. Pra poder acessar essa porta. Tem pé de cabra? Olha aí. O que é que ele tem, mano? Que arromba das portas, safado. Pé de cabra aí. Então, ali em cima vai ter tipo uns 4 arqueiros, 4 gordão, é uma doideira. Então, sobe e desce a escada, dá o combo e desce, tá ligado? Aqui não tem nada, vai ter lá pro outro lado. Deixa eu acessar pra cá. Na real, o balde de água você vai usar lá em cima, agora que eu lembrei. Tem balde de água aí? É, você usa água nele. Tem balde de água aí, cara? Tem que usar o balde de fogo ali. O balde de água, balde de fogo. Ah, com fogo ali é Minecraft agora. Balde de lava. E apaga aquele fogo ali. Pegar um balde de água. Pegou o balde de água, ó. Daí, joga aí. Aqui. Tem que apagar aqui, ó. Aí abre a porta ali embaixo. Aí. A mecânica braba. Bem aqui. Caralho, mano. O hotkey tá tudo errado. Tem que matar tudo pra poder liberar os próximos acessos. Boa. Oh, essas paredes aqui podia ser igual as paredes da... Podia colocar essas paredes que a gente tem aqui matando os bichos aqui nas masmorras, né? Cuidado. Ah, não. Eu acho que não tem nada. Tem muita coisa ali? Ah, tem um gordão. Cuidado. É. Não é farqueiro, né? Até as, né? Farqueiro tá forte. Acabou de falar aqui, ó. E volta de novo. Foda essas portinhas aqui, mano. Se trava um trava o outro, saca? Vem pra direita aqui. Boa sorte, meu. O boss é porra louca. O boss correto é você não entrar na porta, porque você não consegue sair depois, tá ligado? Aí você... Eita, pega. Cuidado aí, galera. Pra descer a visão. Não, fica aí longe da porta. Assim, mano. Você acha que essa aqui é o lado da FU? Você não viu nada, filho. Aqui é o 10%. Ah, lá em cima é. Você bateu o faérico, né? Bate a gazu aqui, ó. Bate a gazu aqui, quem pega um faérico e o faérico você taca aqui, ó. Às vezes ele muda, ele tá no local errado, ó. Ele não fica no mesmo local. Ali em cima. E aqui, ó. Não sobe essa escada, pelo amor de Deus. Não sobe essa escada aqui que é o porra louca.
Essa escada aqui é o seguinte, é ult, sobe todo mundo, ult. Ué. Ó, aqui é sobe todo mundo, ult e volta, tá ligado? Eu vou ficar sempre por último. Bora. Desceu todo mundo? Beleza. É, tem que ir assim, tá ligado? Senão não dá, não. É muito bicho. Por isso que eu falei, Omega, aí esse local aí é o mais crítico pra tu, tá ligado? Se tiverem ult, avisa. Bora. Tem, aqui tem emoção, essa área que tem. Não! Ai, morri. Nossa, cara, você foi pro lado esquerdo, fião. Eu falei, não, nem olhei minha vida. Já fui. Morri, velho. Foi olhar o caso e foi pra esquerda, pô. Não, não pode ir pra esquerda, não. Na real, tem que pegar a chave aqui, ó. Uma chave. Pera aí, não dá, mano. Agora não dá, mano. Tô no meio da tela fazendo a mesma coisa que tu, velho. Pera aí. Não, é que eu abri a baú. Você tem que fazer a mesma coisa. Ela diz. Abre sim, pô. Esse aqui na sala. Aqui é os últimos oito, né? Ó, seguinte, no meio da sala aí usa a bomba cada uma vez. Bem no meio da sala aí, corre pra direita. Nossa, corre pra direita. Vai lá. Você usa a tocha, sabe a tocha? Você acende, coloca ele e corre pra direita. Eu não sei onde tá minha tocha, não sei onde tá nada aqui. Acende a bomba. Acende a. Clica nela com a direita e clica em cima da bomba dele. Isso. Aí você não perde tanta. Bom, é isso agora. Agora volta lá. Completou na real, né? Clica aí no coisa, dá uma olhada. Eu acho que. Não sei se completei. Você me pediu. Eita, pei.